Ah, que mentira. Porra. Ô, oh, merda. Ah, viado. Para todo mundo? Oh. É. Não. Só pra falar, morri. Ah, velho. Tão bichinho de uma delícia. Errou! Errou! Eita! Aí é foda. É o Pinas. Ai, para de me atirar! Ah, é isso aí, mano. Tá de bar? Aí. Vou de base. Ih, caraca. Mentira. Cidadão de bem. Caralho, Scanner, nós não se tromba, viado. Nem sei onde é que está. Nós não se tromba, mano. Eu nunca matei isso aí. Ih, caralho. Tá chato. Ah, mas nas costas não, seu corpo. Já achei. Já foi outro. Ah, cara mentiroso, velho. Tem um cara atrás de mim aqui, mano. Essa aí é foda, hein. Não me mata, senhor. Pô, tem cara aqui atrás. Ai, John. Só 12 no seu cu. Matei o cara. Não, aí eu finei tudo. Parou lá. Morreu. Ah, mano, o cara tá do quê? Não é pro 12.
Puta cagaço que ele é, velho. Mais uma criança nasce em meio à guerra e a chuva da vila já não limpa mais o tanto de sangue que cai nessa terra. Puta, é, eu ouvi você, velho. Mentira, não. Olha esse cara, velho. Tanto ódio no meu coração, desde pequeno. Tremendo escondido, medo do perigo e só por sua briga. Fizeram comigo o que eu mais temia, mataram bem na minha frente e minha família. E ainda por cima eu não sinto nada, já não conheço o amor. Eu mesmo tive que enterrar meus pais, essa foi a minha primeira dor. De porta em porta já se fazem dias, ninguém me ajuda e a fraqueza consome. Se não fosse Tibi, Conan e Ari, eu teria morrido de fome. Isso me matou. Ah, mau caráter? Não. Oh. Ah, mano, esse cara de 12 anos, sniper é muito bom, velho. É muito bom. Ele é bom demais. Chega da raiva, cara. Fui presinha pro vídeo de amanhã, estresse. Esse maluco, velho. Nossa, ele matou de novo. Boa. Os caras falaram, esse cara é muito bom. Ah, matou uma a mais ainda. Olha isso, velho. Brabo. Ai, que bagulho satisfatório, irmão. Na moral, velho. Ai, meu namorado, muito bom.